Hoje no Passeio Animal nós vamos conhecer um pouquinho da ema, a maior ave das Américas. Ela pode atingir 1,70 m e 35 kg. A ema não voa, né? Imagine só uma ave desse tamanho voando, mas corre bastante, chega até 40 km por hora. Aqui no Brasil ela ocorre lá nos Pampas Gaúchos, no Cerrado e no Pantanal. O macho prepara um ninho bem grande. Ele senta no solo e gira o pescoço, fazendo um círculo e uma cavidade para as fêmeas depositarem os ovos. E o harém de fêmeas, ou seja, 3 a 4 fêmeas só para ele, depositam os ovos nesse ninho. Cada fêmea bota em média de 10 a 20 ovos, igual a esse aqui, com uma casca bem dura. Cada ovo desse pode pesar 600 gramas. O macho que vai chocar, até 40 dias em cima dos ovos, chocando para o filhotinho nascer. Os ovos que não nascem, ele deixa de lado. Esse ovo vai apodrecer e atrair muitas moscas. As moscas deixam os ovinhos e nascem as larvas. E isso é bem bacana, porque depois que os filhotes nascem dos ovos férteis, eles vão comer essas larvas que estão próximas do ninho. A casca do ovo é bem dura, então o filhote já tem que nascer fortinho aqui para quebrar essa casca. Eu estou agora num ninho de ema. Tem um macho aqui no Zoo Safari que está preparando esse local. Então ele se espoja bastante aqui, formando essa cavidade e perde muitas penas, que ajuda a ficar mais aconchegante, ficar um ninho mais protegido. E depois que as fêmeas vão depositar os ovos nesse local, para o macho poder chocá-los. Nas emas, as penas são diferentes, são penas modificadas, que nós chamamos de plumas, e ela é toda soltinha como essa aqui. Diferentemente das outras aves que voam, onde a pena é mais compacta. Na ema, a função é proteger a pele, simplesmente. As emas são onívoras. O que é isso? Comem de tudo, desde insetos, pequenos mamíferos, sementes e frutas. Alguém em casa já tomou uma sopa de pedras? Não, né? Seria muito indigesto. Mas a ema adora comer pedrinhas. Sabe por quê? Essas pedrinhas no estômago da ema ajudam a triturar o alimento que ela come. Então é uma tática bem bacana para essas aves. A defesa das emas é correr, então atinge até 40 km por hora. Mas tem outra tática também para se defender dos predadores. São as unhas. A unha da ema é bem grossa e bem forte. Se uma onça parda, uma onça pintada, e quando são filhotes, às vezes lobo-guará ou outro predador, vier para tentar capturar uma ema, com essas unhas aí, ela pode arranhar e pode se defender muito bem. O macho de ema é um pouco maior e tem o pescoço com as plumas mais pretas e ele fica geralmente mais arrepiado, isso na época de reprodução, época da corte, do namoro das emas. O macho ele tem todo um display que a gente chama. O que é isso? Ele tem que conquistar cada fêmea. Não é facinho assim não. Então ele abaixa as asas, faz toda uma dança. Se a fêmea gostar, ela vai ser atraída por ele, ela vai namorar com ele. Em zoológicos, as emas, os animais em geral, vivem bastante. No caso delas, aqui até 40 anos. Na natureza, menos. Por quê? No zoológico tem os cuidados veterinários, alimentação correta e não existe predadores. Os filhotes das emas nós chamamos de nidífugos. O que é isso? Ele já nasce com penas e com os olhos abertos. Depende dos pais, mas ele já se vira sozinho. Então ele acompanha a mamãe ema ou o papai e ele já vai aprendendo a comer insetos, pequenas sementes, enfim. Diferente de outras aves que são mais dependentes do que as emas.